si, teoricamente, é muito interessante. A ideia em si, teoricamente, é muito interessante. Mas aí, provavelmente, teríamos que pôr todos os feriados e ouvir do povo português quais são os dois feriados ou os quatro feriados que poderiam ser cortados, não é? Agora, claro que isso é capaz de ficar caro e, se calhar, enfim, ia gastar muito em propaganda, os defensores de cada uma dos feriados, não sei. O senhor gostava de ver o Presidente da República mais ativo na defesa desta causa? O senhor Presidente da República toma cuidado para não entrar em contradição com o Parlamento. Mas seria bonito que, num caso destes, eu gostava muito de ouvir a opinião dele, isso é verdade.